Vou-te mostrar, hein? Vou-te mostrar outras coisas. Posso aqui, para fazer rosas, que é isso de fazer as peças, fazer as rosas, da esta peça, que é que está? Esta peça, que é que está? É que vai prender esta aqui. Foi dar um passeio e foi visitar Lourdes. Era uma missão que eu tinha e foi lá. Foi à gruta, baixo de onde está, as pedras, que é uma espécie de uma gruta, onde joga a água, tem as fontes, e fiz a primeira. Mas nem fotografia tirei, ficou só nos olhos. Depois o tio Chico pediu-me. Depois fiz segunda. E saiu exatamente o que lá está, isto é, aparente. Mas correu tão bem e fiz a imagem dela, também tenho a imagem dela.